제 거를 꽂아놨는데 이사할 때 그거를 버리면서 제 비디오도 거기 안에 있던 거죠. 그래서 같이 버렸대. 그래서 내 아기 때 영상이 없어. 하나도 없어. Apesar de ser conhecida como atriz e cantora de um dos maiores grupos de K-pop, a Kim Ji-soo era apenas mais uma garotinha coreana que sonhava em realizar os seus sonhos. Ela nasceu na pequena cidade de Gunpo, na Coreia do Sul, e apesar de não termos muito conhecimento sobre a sua infância, a Kim Ji-soo já revelou que seus pais não a viam como a favorita, apesar dela ser a caçula. Ji-soo era considerado o patinho feio da família, e mesmo sendo criança, ela se sentia diferente de seus outros irmãos. Mas eu era criança, 그 친척들 사이에서 왕따 당했었어요. 못생겼다고. 원숭이 같잖아. 지금 제일 이쁘잖아. Em uma live, a Ji-soo revelou que não tem muitas fotos e vídeos de sua infância, porque a mãe dela simplesmente estava cansada de tirar fotos de suas crianças. Mas pelo que a gente sabe, pelo que se tem registro, a Ji-soo gostava muito de praticar basquete e taekwondo quando ela era criança. 를 낳고 언니 오빠 사진을 엄청 많이 찍었어요. 그러다가 이제 제가 나왔을 때 좀 귀찮아진 거죠. 그래서 언니 오빠 사진에 비해 제 사진은 별로 없어요 또. 그래서 그냥 없어 많이 뭐가 없어. Antes de sequer pensar em ser idol, a Kim Ji-soo sonhava com uma carreira de escritora, pois ela poderia escrever sobre o que ela pensava e criar histórias incríveis. Ela também já revelou que gostaria de ser pintora, mas muito influenciada pelo seu boy group favorito, o TVXQ, a Ji-soo começou sua carreira em uma escola de teatro, pois atuar também era um dos seus sonhos. Ji-soo fazia parte de um clube de drama, onde era focada em aprender, compartilhar experiências e em atuar. Ela também estudou em uma das escolas mais famosas na Coreia do Sul, a SOP. E foi com tudo isso, com toda essa bagagem da infância e adolescência, que em 2021, a Kim Ji-soo faria uma audição bem audaciosa para uma das empresas na Coreia do Sul. A Kim Ji-soo se juntou ao time de trainees da YG através de um processo de audição. E apesar da empresa ser conhecida por seu estilo hip hop e ter uma pegada mais underground no K-pop, a Ji-soo cantou uma balada, uma música mais romântica, o que era totalmente da proposta da empresa naquela época. Mas o talento e a audacidade da garota fez com que os jurados escolhessem ela no processo de seleção. Até porque eles também consideravam ela um rosto muito bonito e poderiam cogitar também, talvez, uma entrada dela para o time de atores da empresa. 다른 친구들보다는 좀 늦게 시작을 해서 저는 친구들이랑 추억도 많이 쌓고 학교에서의 생활도 많았어서 지금 생각하면 그게 좀 다행이라고 생각. Nos primeiros anos, a Kim Ji-soo se aproximou muito da Jennie, e elas dividiam os mesmos quartos e sempre eram vistas juntas. Eram conhecidas como a dupla J pelos fãs da internet. Ji-soo foi lenta e misteriosamente apresentada para os fãs da empresa. Inicialmente, a YG revelou ela como a garota misteriosa número 2, já que a primeira tinha sido a Jennie.
mas somente em 2013 foram divulgados o rosto e o nome da Kim Ji-soo para o público. Kim Ji-soo teve algumas aparições antes de estrear de forma oficial como membro do Blackpink em 2016. Um dos primeiros trabalhos de atuação da Ji-soo aconteceu em 2014, no videoclipe do grupo masculino Epic High, para a música Spoiler Mais Happy Ending. Na época, a Ji-soo foi altamente comentada por causa de sua beleza. Surgiu muito burburinho na web e muita gente queria saber mais sobre essa menina. E foi assim que a Kim Ji-soo começou a construir a sua base de fãs. No MV, a Ji-soo faz papel de uma garota que tem um coração partido. Ainda em 2014, Ji-soo apareceu novamente em um outro MV de um outro artista da empresa. Dessa vez, foi no videoclipe de I Am Different, da solista Soohyun. A Ji-soo mais uma vez foi o centro das atenções, porque os fãs queriam saber mais sobre ela, mas não tinha tanta informação naquela época. Eles só podiam mesmo visualizar o MV e apreciar todo o talento dela. E o rosto da Kim Ji-soo se tornou um viral entre os coreanos. No vídeo, a Ji-soo faz o papel da namorada do Bob. Antes de debutar, Ji-soo participou de várias campanhas publicitárias. Entre elas está a campanha para a marca de bolsa Samsonite, em que tem até um comercial onde também se tornou bem popular na época, pois estrelava também um outro grande artista, o Lee Min-ho. Mas a beleza da Ji-soo também chamou bastante atenção nesse comercial. A Ji-soo também foi modelo de uma marca de roupas de uniforme, a Smart Uniforms. A Ji-soo também contracenou ao lado dos membros do grupo Icon para um comercial para a nova linha de celulares da LG. Apesar do comercial ter sido divulgado em 2016, os fãs já tinham conhecimento da Kim Ji-soo e esse comercial só serviu pra galera se apaixonar ainda mais por ela como atriz e futuramente como cantora. 잠깐만. 나 오빠 좋아하는데 우리 사귈래? A Ji-soo também fez uma rápida aparição no drama coreano Os Produtores, que teve a atuação da Sandara Park e do Seo-yeon do Winner. E também a Ji-soo foi o centro das atenções naquele momento. O pré-debut da Kim Ji-soo foi cheio de atuações, mas nem sempre foi fácil. Se você quiser saber os desafios que o Blackpink no geral enfrentou antes de debutar, é só assistir o vídeo que está aparecendo na sua tela de recomendação. Lá eu te conto de uma maneira geral como foi todo esse processo de seleção do Blackpink. Muito obrigado por assistir esse vídeo e até a próxima.